recebe aqui o tratamento. Ó, o tratamento de beleza aqui é diferente, né? Olha pra mim. Olha ali, ó. A outra, ó. Ah, gente, último dia da Dani. Até o próximo. Até já já. Vai tarde. Hoje tem dobrinha. Só pra dizer que a gente se ama, né? Sim, a rivalidade é só. Só amorzinho. Minha, queria dizer que você não chegou e a gente tá atacando a sua bolsa. Tá? O que tem aí pra gente? Bolo de cenoura? É o que eu quero. É o que eu quero. Por favor. Foi mais amor e mais inteligente. Ei, Lina, você chega a gostar dele? Um barrado real. A gente defende a personagem de verdade. Hã? Oh? Não vou postar isso. Já vou postar assim, já. Tivemos cena juntos! Finalmente! Sábado! Vamos com cafezinho! Cafezinho, cafezinho de Andréia! O último dia da Dani, hein? Aê! Muito obrigado pela entrega! Vai acabar. Hoje. Ainda, é Jalia ou Jaquel? Jaquel! Ai, que susto! É Jalia ou Jaquel? Não vou dar minha opinião sobre isso. Ah, deixa de ficar em cima do mundo! É Jalia, Jalia! Jalia! Hoje eu tô gravando. Oi, gente. Meu filhinho maravilhoso, Judá. Vidazinho. Cena fofa, né, Judá? Eu amei essa cena, vai ficar lindo. Vai ficar lindo, vai demorar pra vocês assistirem mais cinco aqui, porque essa menina é muito talentosa.